Eu dei uma pausada aqui no vídeo para descer da moto. Na verdade, eu já fiz vídeo até lá em cima lá. Mas isso foi no inverno, agora é no verão, pode ter alguém. E aí não tem necessidade de fazer uma besteira dessas. Além que essa subida aqui é muito molhada e muito acidentada ali em cima ali. Mas a cascata tá aí, ó. Olha aí, pra quem quer ver. Eu tô com uma lente pra abrir o ângulo do celular, que eu tô filmando o celular. Depois de chegar perto ali, eu vou descer lá atrás e vou tirar a lente. Aí a imagem fica mais bonita também. Eu vim hoje porque deu uma semanada de chuva. E aí ela fica com bastante água. Olha só. Que às vezes no verão ela tem pouca água, ela fica com um buraco aqui embaixo, ela divide. Fica uma queda até a metade dela. E depois se divide e ficam duas quedas. Mas hoje tá lindo, tem até o vaporzinho de água vindo dela. Aqui é a queda sem. É a imagem sem a lente. Não muda muito, mas fica um pouquinho melhor.